Bem, meus amigos, já temos mais uma pescaria, mais uns charguinhos no Elcador. Como podem ver, está bruto. Um animal à maneira. O Elcador só apanha sarto. Ai, tal. Não, hoje não falo, não falo. Bem, mais uma boa tarde. Parece que não. Fica aqui mais uns peixinhos para verem. Vá, meus amigos, metam like.